Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui é a Paola, né, Pimentada, mais uma vez trazendo uns vídeos para vocês, né? Obrigada a vocês aí que estão me acompanhando, tá? Agradeço a todos, tá bom? E obrigada a vocês, né, que estão me chamando para comprar WhatsApp, tá? Para comprar vídeo, comprar fotos, né? Gratidão, eu agradeço a todos, tá bom? Agora, se você quiser tá assinando meu OnlyFans, gente, tá? Tem OnlyFans agora pra você tá assinando, tá bom? E obrigada a vocês aí, né, que tá ligadinho nos meus vídeos, né? Agradeço. Quem quiser comprar vídeos, fotos, tá, gente? Vídeos, fotos aí, tá? Pode estar comprando aqui comigo, tá? Quem quiser entrar no grupo, tá? Do Telegram também, tá bom, gente? Pode estar falando comigo, tá? Para entrar no meu grupo é R$29,99, tá? Grupo do Telegram. Você, se tiver interesse, tá? Quem quiser comprar foto, comprar vídeos, tá? Fazer videochamada, eu tô disponível agora, tá, gente? Quem quiser, tá bom? Eu tô disponível. Hoje eu tô na promoção. Quem quiser saber da promoção, é só tá me chamando aí no WhatsApp, tá bom? Me chame aí, tá? Que vocês vão ver uma promoção ótima para comprar vídeo, para comprar foto, fazer videochamada, tá? E não percam a promoção, gente, é só hoje, tá? Quem tiver interesse, tá bom? Você que tiver interesse aí, você tem que falar da promoção que eu falei, tá bom? Você tem que falar que eu falei que hoje é a promoção, tá? Que é só hoje, tá? Amanhã não tem mais promoção, é só hoje só, tá bom? E obrigado a todos, tá, gente? E um beijo a todos aí, tá bom?